Eu sou o Cleb Damas. E vocês me pedem muito pra fazer mais imitando fotos Tumblr. Então hoje eu vou imitar fotos de youtubers. E ficou muito legal, eu já gravei. Eu amei o vídeo, vocês vão amar, certeza. Fica até o final. E se você gosta desse tipo de vídeo, gente, taca muito like. Vamos bater 40 40 mil likes. Indiquem mais imitando fotos aqui. Faz Lego, imita foto do Shawn Mendes, imita foto de tal cantor, imita foto de Batman. Eu amo produzir esse tipo de vídeo, é um dos quadros que eu mais gosto do canal. É muito divertido fazer, é muito divertido assistir. Não esquece de se inscrever para não perder as próximas fotinhas. Ah, outra coisa, eu vou postar essas fotos lá no meu Instagram. O link tá aqui no comentário. O primeiro comentário aqui de baixo tá fixado. Vai lá no meu Instagram, me segue lá. E quando eu postar uma foto desse vídeo aqui, você tem que ir lá e comentar: eu sou um avestruz menstruado. Que eu falei isso. Eu peguei uma galera, tem depois das 11, Whindersson, Morimura, Carlinhos Maia, Ana Cardoso, uma galera. E ficou muito legal e as fotos ficaram muito parecidas. Não esquece de tacar o like, se inscrever, ir lá no meu Instagram e vamos para o vídeo. Vê aí que eu tô vendo. Brincando, pulando. Oh, let's go! Segue aquele carro! Hoje a gente vai fazer a primeira foto aqui. Então, gente, é isso. Na real, eu não tenho uma blusa igual do Gustavo, que é essa da foto aqui, ó. Essa que tá aparecendo aqui do lado. E a dele tem várias coisinhas. E essa que eu tenho aqui, ela só tem esse negocinho aqui na frente. Aquela na foto, ela é muito menorzinha. Essa daqui é muito grande. Mas eu vou tá tendo, né? Mas pelo menos eu tenho a calça rasgada igual. Também tenho o tênis branco igual. O cabelo parece muito com o dele também. Piso é igual. A essência. A raba. A vontade. Kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibilities, I look like all you need. Então, gente, na verdade eu não sei como ficou a foto, que eu não sei ainda, não sei como vai ficar, mas espero ficar boa. E ela ficou assim. One kiss is all it takes, falling in love with me. Vai, Renato! Se eu tiver com um fotógrafo e eu falar fuck me, aí ele tem que me focar, é isso? Isso. Agora a gente vai pra próxima foto, que é uma do Carlinhos Maia. Na verdade, o Carlinhos Maia não é youtuber, mas é influenciador, né? Que é tudo, tá tudo no mesmo pacote ali. E essa foto aqui é bem peculiar, né? Que eu vou tentar fazer. Tem isso aqui que fica bem diferente. E a pia é menor, porque a pia dele é maior. Mas a gente vai ver o que vai dar. Tá tudo bem, calma, não fica nervoso. Eu vou tampar, gente, porque o YouTube vai me ferrar então, né? A foto ficou assim. Agora vamos fazer outra foto. É do menino Morimura, que é essa daqui. E a gente não tem nada preto. Isso aqui atrás, que é uma coberta. A gente pode colocar na estante e tira assim. Prende. Vantagem de ser baixinho. Prende aqui, ó, mais ou menos nessa altura. Eu gosto de você. Tá aqui! Maravilhoso! Eu ainda não sei porque eu não tenho 1 milhão de inscritos. Cadê 1 milhão? Acho que vou ter que editar um pouquinho, porque como eu disse, isso aqui é azul, vou colocar preto, a gente dá um jeito. Essa foi a foto. Tá! A gente vai tentar fazer outra aqui. A outra eu não sei como vai ficar. É da Thalita Meneghini, depois das 11, que é essa foto aqui. A gente vai tentar que já tá aqui e a gente faz duas aqui pra aproveitar. Vamos tentar fazer essa foto agora. E aí, gente, tudo bacana. Fazendo pessoa feminina também, porque eu já disse que nesse canal você pode ser quem você quiser. E ficou assim, tanto menino como menina. Vai! E aí, gente, tudo bacana. Então, gente, a próxima foto vai ser da Ana Cardoso. A foto é essa daqui que tá aparecendo aqui. E ela é meio rosa, só que a gente vai tirar no fundo branco. Depois eu dou um jeito no Facebook de jogar rosa. E as plaquinhas eu não sei quem eles vão escrever. Não, porque a dela é meio que, tipo assim, é coisa que as pessoas veem ela como. Sobre você. A minha vai ser sobre mim. Pode ficar você. Tá. Ah, não. Viado. Fake fit, caipira. Biscoiteira. Que isso? Modinha. Indecisa. Even though you don't mean to hurt me.
sei muito bem como ficou, porque a luz tá ajudando muito. Eu acho que ela também foi tirar, ela tirou no estúdio, então tá bem diferente. Mas enfim, o resultado foi isso aqui, ó. Pá! Please have mercy on me. Take it easy on my heart. Agora vamos fazer a foto do Whindersson com a Luísa, que é essa daqui, ó. Tá! Então vamos ir aqui na cama mesmo e vamos para a cama com a minha. Gente, agora eu já tô um pouco arrependido de fazer essa foto, que acabei de me tocar que um dos dois vai ter que colocar o pé na minha cara. A gente tá fazendo uma seleção aqui, gente. Vai, coloca o pé pra fora. Todo pé é feio. Mas eu acho que o seu combina mais. Eu acho que o seu combina mais com a Luísa. Porque o seu é mais ossudo. Seu pé fede? Muito. E o seu fede? Claro que não. Ah, então vai ser o seu. Não, o seu me fede menos. O meu não fede. O seu tá com cheiro de suor. Vem aqui, só. Eu tô sendo obrigado a lavar o pé pra colocar na cara dele, porque ele disse que meu pé tá sujo. Só que o meu pé tá sujo porque a casa dele tá suja. Porque eu pisei descalço no chão e o meu pé ficou imundo. Tá mesmo. É isso mesmo. Hey, Fonsi. Oh, no. Meu Deus. En esta historia algo que confesar. Ya entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Essa foto eu tentei fazer bem parecida. A gente botou a calça também. Mas a gente teve que fazer toda uma análise pra ver quem seria o melhor pé. Então a foto ficou assim, ó. Pá! Tu não era, tu não era, tu sou eu. Sou eu. Te quero hacer sufrir. Então é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado. O que vocês acharam? Eu amei o resultado. Então não esquece de deixar muito 40 mil likes aqui debaixo para termos mais vídeos como esse. Se inscreve aqui no canal para não perder. Compartilha, clica em compartilhar aqui debaixo. Manda pros seus amigos que gostam de fotografia. Manda no grupo de WhatsApp dos seus amigos. Não esquece de me seguir lá no Instagram. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Beijão, falou!